光栄を赴く。己のすべての力を用いるが真の剣士なり。 Pessoal, estamos jogando nas ranqueadas, Zangief enfrentando Akuma. Akuma com um golpe dele típico de ficar jogando Hadouken, sua magia. Agarrar não, né, Akuma? Agarrar é comigo. Meu pilão pra se aquietar. Eita, o fogo! O fogo tá queimando. Tá quieto. Eita, farofa! Tá desesperado, né? Gente, me derrubou. Sai daqui. Ah! Foi esperto. Calma que dessa vez você vai ver. Hoje não. Desonra perder. Eita, tonto. Toma aqui, ó, meu golpe. Ah! Toma, terminei não. Perfect. Gente, agora vai ficar difícil. Tô comendo farofa com requeijão. Pra que esse desespero? Calma. Vai ficar zoneando, indo pra trás. Capelando, né, com isso. Vem com esse copo. Calma que eu vou soltar o meu crack. Fugindo, né? Com certeza ele peida na farofa. You win. Bora! Nossa, ficou nervoso. Tem que ficar aqui esperto. Aqui, me achucado. Joga direito. Eu ia pegar em cima, não deu certo. De novo, vou achar que ele ia pular. Puxa vida. Ai, fica aí no chão. Ai, ganhou. Tá. Senão ele desiste do jogo. Agora eu preciso ficar esperto aqui. Meu, quanta magia. Aliás, continua pulando, né? Pra nunca te agarrar. Eita, farofa. Que desespero é esse? Pra
Porque esse soco na cabeça, coitado. Calma aí. Vai, amigo. Só mais um pouquinho. Meu, vai ficar roubando esse negócio. Ah. You lose. Wario wa tada hitori yuku no mi. Hitori tatakai tsuzukeru no mi. Tá bom. Round 1. Fight. vamos tirar a nega pra ver quem é a melhor. Ah, me enganou. Foi pro outro lado. Ainda parou o pano. Calma aí. Tá me tirando. Não é possível. Ainda parou o pano. Zoneando, indo pra trás com medo. É, amigo, eu tenho que enfrentar você mesmo. Sai daqui. You ever get tired of being random? Eita. Me neither. Calma aí. Sai! Falta um restinho. Ah, calma, eu ainda falta aí mais uma partida. Preciso vencer mais dois. Duas rodadas. O cara ficou nervoso no Perfect, só pode. Vem. Pra cá, pra lá, pra lá, pra cá. Cara, meu, o ruim de enfrentar como é isso, né? Joga magia pra todo canto. Não para quieto. Vai. Matar logo essa... Só mais um risquinho. Vai! Que bonito! Final round. Fight. Meu, final. Agora é muita tensão. Vou deixar, claro. Era aqui. Vai, pula aí pra você ver. Vamos aqui, ó. Vou chegar na parte. Já era, amigo, sua vida. Adeus! Espero que vocês todos tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Até a próxima. Tchau!